blogueirinhas da minha vida, tudo bom com vocês? Bom, gente, o vídeo está super legal. A gente vai fazer um slime sem cola. Então, para lá, que o vídeo está super legal. Mas antes de tudo, já seu like, está o dedo aí no like, gente. Não ligue pra minha unha, porque tá ridícula. Se inscreva no canal caso você não seja inscrito, ative as notificações, clica no sininho, me siga nas redes sociais, que é meu Instagram, meu Facebook. E chega de blá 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 e bora começar. Vamos começar. Vão estar tudo em copos assim, pra não mostrar marca, essas coisas, porque ninguém tá patrocinando, não é mesmo? Então, farinha de trigo, detergente, esse aqui é clear, tá? Mas pode colorido o detergente. Eu peguei esse e tinta preta. Tinta preta, tá? Eu vou colocar só um pouquinho dessa tinta preta muito forte. Uma colher, eu vou querer maior que minha faca, e um potinho, então bora lá. Bom, vou pegar aqui os ingredientes, não vou colocar na minha frente para vocês poderem ver. Ah, eu não peguei um pote transparente, mas eu vou mostrando pra vocês, tá bom, gente? Porque eu não achei pote transparente. A gente coloca primeiro ó, gente, coloquei aqui, ó. Vou colocar tinta preta pra vocês poderem ver, né, melhor. Então já, né, quis colocar tinta preta pra vocês poderem ver melhor. Ainda sobrou aqui detergente. Vou colocar aqui. Bom, eu vou colocar até tinta, vou colocar bastante. Eu quero bem forte. Peraí, gente, vou pegar uma colherzinha pra botar essa tinta. Eu não consigo pegar a tinta. Essa colher, ela é muito grande pra pegar. Então não dá. E aí, Fiona? Como é que vai? Gente, se vocês estiverem escutando algum barulho, assim, essas coisas, é da televisão, tá? Porque eu tô vendo filme. Mas ele deve estar levando. Esse tipo de coisa não passa de um dia pro outro. Não. Se a mamãe queria fazer o Will casar com ela, tinha que parar de fazer esse tipo de piada. Mas ela está bem. Colocou o casal no procura e viemos de uma amiga que visitamos o Zimbábue. Caraca, foi muito preto. Gente, eu também peguei detergente, que era o único que tinha em casa. E também, né, pra ficar melhor. Ficou muito preta, parece uma flor. Começa com alcachofras, por favor. Depois eu quero omelete. De cogumelos com fritas. Uma coca cada nome. Muito preto aqui. Detergente ainda, né? Então vamos lá agora colocar farinha de trigo aos poucos. É claro que eu sabia que a música não ia durar pra sempre. Eu logo estaria em casa, enfiado na cabeça quase minha. o copo todo. Eu coloquei demais. Eu devo ter enlouquecido. Eu só queria sair com a Suzy. Eu acho que isso aqui é um castigo. Depois que colocar, que você tiver ativado aí slime, né? Por quê, gente? A pior parte era quando eles fechavam os olhos. A hora, né, se for pegar assim na mão, ela vai mexer sua mão toda. E também eu acho que vai desbotar um pouco esse pretinho, né? Por causa da farinha. Esse é o problema da caridade. Com mais, ó, ele já deu uma engrossada. Espera aí, gente, que eu tô Eu trabalhei nos telefones da Anistia Internacional. Aqui na Birmania você pega 7 anos de cadeia por contar piadas. Na próxima vez que você rir, eu quero que lembre do papaleio do humorista birmanês. mas sem colocar mais Estão sendo violados pela contabilidade. Precisamos mais do que isso. Juntos podemos fazer a diferença para as pessoas que precisam. derrubei aqui na mesa, mas tudo bom, né? Porque eu sou assim mesmo, atrapalhada é meu nome. Depois eu vou tentar isso aqui, né? Vamos ver se aqui tudo bem. Né? Derrubei, peraí que eu vou pegar um papel. Minha mão, meu nome, tudo na outra. Limpei aqui, né? Porque senão manchava por causa da tinta, porque é uma tinta bem forte. Não é corante.
Pronto, a gente mexe. Gente, desculpa eu ter pego o pote transparente, tá? Você não tem filho. Por quê? Claro que tenho filho. O que você tá falando? Não tem, não. Sabe Eu olhei por tudo quê, de fora, gente? você não tem filho. Senão vocês não conseguem ver, né? Mas eu Ninguém deu em você, vou dar um jeito de mostrar aqui pra vocês, mas vocês estão conseguindo ver. Deveria ter pegado um pote transparente. Eu não sou retardada, achei esse aqui Porque eu tô bonitinho. ocupado. Fazendo o quê? Eu tô vendo TV. E também, eu não achei um pote transparente assim pequeno. Eu tinha um pote transparente desse tamanho. E eu ia fazer uma slime grandíssima, pequena. Você não tem dever de casa pra fazer? Tem, quer me ajudar? Tô me Não, não quis dizer isso. Eu quis dizer vai pra casa e vai fazer o seu dever. Vamos fazer o seguinte. Eu não espalho que você não tem filho. Se sair com a minha Ô, mãe. gente, eu tô vendo ali a TV. Então eu vou dar uma baixadinha ali pra vocês poderem me Por que você quer que... Eu mudei de blusa, mas é porque eu tava com essa blusa por baixo do casaco. Então, aqui, né, eu vou ter que tomar cuidado também. Essa blusa branca e tinta preta. Aqui, ó. Tá bem durinha já. Gente, vou tentar gravar de cima pra vocês. Gente, olha que a slime, ó, tá quase pronta, ó, tá quase já desgrudando do pote. Vou gravar de cima, mas assim, mais pertinho pra vocês eu consigo. Então, ó, vou deixar ela desgrudar do pote e volto com vocês rapidinho, quando ela já estiver desgrudando do pote. Gente, a slime já tá pronta, eu vou mostrar pra vocês como ela ficou. Bom, meninas, foi assim o resultado da slime. Ela tá muito boa, ela tá pretinha. Ela só não fica muito, gente. Mas se você ficar ela fica um pouquinho. Ela é tipo uma iceberg slime. Não fez muito clique. Eu cortei perto da câmera pra vocês escutarem, mas ela não faz. Não fica, mas ela é boa. E aperta. Mas se você quiser ela um pouco mais molinha, se vocês colocam mais cola e hidratante, que ela vai ficar maravilhosa. Ou pasta de dente, que eu gosto de colocar um pouquinho de pasta de dente. Vou pegar ali e coloco pra vocês. Assim, gente, colocar um pouquinho aqui e vocês vão ver. Pra ela ficar um pouco mais molinha, sabe, gente? Espalhar assim pela slime. Minha mão vai ficar manchada, vai. Eu acabei de lavar minhas flores. Tudo bem. Agora é só a gente mexer aqui. Ela vai ficar molinha e não vai pegar, tipo, não vai ficar com cheiro ruim, entendeu? Só luz do olho. Bom, gente, então foi isso o resultado da slime, olha. E pra você ativar, olha, gente, pra você ativar ela, você tem que colocar farinha e mexer, farinha, mexer, farinha, mexer, farinha, mexer, até uma hora que ela vai ficar assim. Aí, tipo, quando ela estiver boa, quando ela estiver desgrudando do pote, ali no potinho, você vai pegar a mão e vai colocando farinha e mexendo. E ela vai ficar top. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, então, pera aí. Se tenham gostado, se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal se você não é inscrito, ative as notificações, clica no sininho e tchau, tchau!